Oi amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tambelli, ó, no centro de Foz do Iguaçu com essa mãe arretada, ó. Tá aí, ó, para as mulheres do Brasil todo, um exemplo de mulher aí, ó, guerreiro, ó. Pensa na mãe arretada. Estamos indo agora na Secretaria de Saúde para consultar uma amiga lá na secretaria para falar um caso, né, de uma amiga nossa que é paciente oncológico que está tendo uns problemas de saúde muito graves na região aqui de Foz do Iguaçu, e ela tá sozinha, sem parentes nenhum aqui, e a gente vai ver o que a gente pode auxiliar, né, esse paciente, né, com uma amiga conterrânea das Alagoas, que a gente vai atrás das coisas, tá bom? Um abraço a todo mundo e vamos, que aqui é um canal juntos e misturados. Tchau!